Lembre-se de onde veio, para onde vai e por que você criou a confusão em que se meteu para começar. Aprender é descobrir aquilo que você já sabe. Fazer é demonstrar que você o sabe. Ensinar é lembrar aos outros que eles sabem tanto quanto você. Vocês são todos aprendizes, fazedores, professores. A sua única obrigação em qualquer vida é ser sincero consigo mesmo. As perguntas mais simples são as mais profundas. Onde você nasceu? Onde é o seu lar? Para onde vai? O que está fazendo? Pense sobre isso de vez em quando e observe as suas respostas se modificarem. Você ensina melhor o que mais precisa aprender. Não existe um problema que não ofereça uma dádiva. Você procura os problemas porque precisa das dádivas por eles oferecidas. Uma nuvem não sabe porque se move em tal direção e em tal velocidade. Sente um impulso. É para este lugar que devo ir agora. Mas o céu sabe os motivos e desenhos por trás de todas as nuvens. E você também saberá quando se erguer o suficiente para ver além dos horizontes. A marca de sua ignorância é a profundidade da sua crença na injustiça e na tragédia. O que a lagarta chama de fim do mundo, o mestre chama de borboleta.